20 anos a crescer não foi fácil. Eu queria que vocês compreendessem aquilo que eu entendo, posso estar enganado, mas eu e o meu filho e a minha família toda, meu filho, a minha filha, a minha mulher, rapaz, estão a família. Nós todos entendermos que a Simozinho faz 20 anos. E a Simozinho, desde que nasceu, todos os anos tem crescido, um bocadinho. Ora, vamos a ver, quando a gente cresce sobre escadas, sobre muros, sobre rampas, sobre uma coisa, custa mesmo bastante. Foi uma dificuldade, tenho tido muitas dificuldades, tenho tido muitas chatices, tenho tido coisas, mas graças a Deus chegamos aos 20 anos e verificamos que de facto valeu a pena toda aquela subida que nós subimos, tudo aquilo que nós fizemos, em conjunto. É preciso que não se esqueça, ninguém é tudo sozinho. Nós somos quando tiver alguém que nos acompanhe, que nos apoie e que nos ajude. Apesar de eu ser um mal falado, um genuso, uma coisa que às vezes diga que não ninguém ouve, epá, é natural. Mas tudo isso há uma compreensão e eu sempre disse isso desde que me lembro. Agradeço a todos aqueles que em conjunto comigo chegarmos a esses 20 anos. Nós agradecemos a todos aqueles que connosco trabalharam, connosco compraram, connosco fizeram, portanto, todos estes, mais longe, mais perto, ajudarem isto que se está fazendo. Então, é de todos que agradeço, a todos, mas com muita coragem, com muita ambição e até digo várias, com um bocadinho de coração, a gente sente essas coisas. Não afirma com a crise que graças a Deus tem a Caixa de Previdência em dia, tem o banco em dia, tem as finanças em dia, tem as coisas todas em dia. Eu fico muito honrado com isso e quando passo para uma pessoa que a gente conversa, pá, graças a Deus até eu tenho pau e digo a vocês, todos aqueles que me conhecem, que trabalham na Simozinho, a gente está um ou dois ou três, é recibo verde, eu não quero mentir, mas é só um ou dois ou três, que do resto é tudo, tudo, o mês. Thank you.
é o sucesso de uma empresa que também se baseia na unidade familiar. E isso eu sou testemunha e gostaria também, tal como outros, de dar esse testemunho. Eu, a Dona Carminha, o Mário, a Lina, a Luísa, o Ernesto e os netos, que já contribuem também para essa unidade, que é muito importante, para o bom entendimento, que é muito importante. E eu sei que vocês vivem, os vossos negócios baseados nesta unidade familiar. Isso é muito importante porque dá razão de ser ao vosso trabalho e dá também motivação para o crescimento das vossas empresas. Estamos hoje a comemorar a Simozil, mas a Simozil não é apenas a Simozil. A Simozil é a Simozil, é o Toronto, é a Silmonde, é o... Eu não sei como é que se chama. É o ginásio. O ginásio. É o trabalho da Luísa, quer dizer, é tudo em conjunto. Porque eu vejo em vocês, e todos nós, vemos em vocês, grandes empreendedores. E é por isso que um Presidente de Câmara, qualquer que ele seja, se deve orgulhar de uma família que, cada um a seu modo, é empreendedora, cria uma empresa, cria emprego, cria riqueza no concelho onde está. Qualquer um. Hoje sou eu. E eu, claro que sim, somos amigos, sinto-me orgulhoso de ter uma empresa como esta, que cria 100 postos de trabalho, ou 150, disse-me ele ontem, mas para além disso, tenho assim um monte que já cria e que já dá emprego também a jovens que tiram formação profissional. Ah, ou Toronto à noite, faz aquilo que já faz e que cria emprego também. O Ernesto vai ter que arranjar um professor de educação física quando ele for bom. Ok. Isto é de orgulho para a nossa terra. Isto é de orgulho. Quer dizer, são gente que não está à espera. É bem verdade que há uns que estão à espera de emprego. Mas há outros que têm capacidade de arranjar emprego. E eles têm capacidade para arranjar emprego e arranjar. Eu gostaria de realçar, porque é justo. Eu e ela. Aquele homem é um homem, tal como eu disse, eu não vou repetir, mas ele é um homem empreendedor até dizer chega. Mesmo com a idade que tem, ele é um homem de trabalho, ele é um homem empreendedor, ele é um homem sério, ele é um empresário honesto, ele é um empresário das 7 da manhã até às 8 da noite.